Olha, mano, acho que quase apareceu no vídeo. Vou aparecer pelo menos meu cabelo. Olha aqui. Vocês viram? Este jogo é para Roblox. É Prior Extinction. Ele lançou dia 2/8/2020, o início desse mês. E a última atualização foi hoje. Tipo, todo dia tem uma atualização. A maioria dos players é BR. Vamos ver como vamos achar BR. E tem Dominus, cara. Na verdade, não é Indominus, é um Giganotossauro albino. Só que daí o Giganotossauro albino parece Indominus. Vamos ver o que mudou no jogo, né? Depois é. Albino. Não, se albino ficar grátis, vai ser muito vacilo. Porque tem gente que gastou não sei quantos reais pra comprar um Giganotossauro albino. E agora é grátis. Verdade, mano, vai ser vacilo. Os dinossauros antes não eram grátis, agora ficaram. Ah, tá. Ainda tem que comprar o albino. Vamos lá, a gente vai começar a beber. Isso é um saco, né? Eita, pega. Ah, não, comecei adulto. Ah, não, tô bebê. Nossa, eu tô afundando na areia, mano. Ah, o dinossauro morreu. É bom, pra você crescer mais rápido, você tem que comer, mano. Se você comer, você começa a crescer mais rápido. É pra assumir a fase de crescimento tá mais rápida. Acabei de nascer e já dei uma crescidinha aqui já. Aqui, ó. Os músculos dele, tudo vai começando a crescer. Nossa, tá travando. Também é porque eu tô comendo, né? Daí, olha, aumentando. Aí, ó. Quando. Peraí, me bateram? Tô me batendo? Mano, tô me batendo, cara. O pequenininho tá me batendo. Sai aqui, mano. Se batendo em mim, seu bosta. Um pedacinho de cocô. Vê se não bate em mim. Eu sou mais velho, sou mais forte, cara. Então, o outro morreu aqui. Não, eu vou sair daqui, mano. Tô com medo desses filhotinhos acabar me matando, mesmo eu sendo mais velho. Vamos beber uma água. Nossa vida tem que regenerar ainda, cara. Ai, aguinha boa. Vamos sentar aqui. Ixi, sentei na água. Vai sentar, recupera a vida mais rápido. Ó, o rugidão! O Giga é feroz, meu irmãozinho. 34 de vida já, mano. Mas tá crescendo. Mas tá crescendo rapidão. Olha os pequenininhos lá. Nós tá recuperando a vida. Porque quando você começa a crescer, você vai perdendo vida mesmo. Daí você tem que recuperar. Ó, o sucomimos. Tem rugido de espinossauro, mas o sucomimos. Vamos dar uma bebida de água aqui. Eita, que é isso, mano? Esse é o nosso território, mano. Se alguém invadir, nós enfrenta. Mesmo se... Ah, não. Mas é bebê. Nós é muito fraco. O que acostuma invadir nosso território é estegossauro. Acho que é estegossauro, mano. Olha, o estegossauro. Sucumimos invadiu também nosso território. Ixi, mano, os Giga bebê vai morrer. Eu não vou lá. Porque eu tenho pouca vida, mano. Estegossauro tem uns 600 e pouco de vida. Aí, mano, olha a minha vida aumentando. Nossa, será que se eu começar a fazer isso eu morro? Não, eu não morro não, não morro não. Mas eu tenho que recuperar a vida. Eu não posso ir lá. Tenho que recuperar a vidinha. Brasileiro e inglês junto. Mas a maioria parece ser brasileiro. Pera aí, mano. Deixa eu recuperar minha vida. Ah, tem um carinha aqui, mano. Deu até de comer ele. Vamos comer? Mentira. Meu irmãozinho, cara. Oh, quer dizer, os espinhos. Não, mano. Sucomimos, bebê. Porque eles realmente
estou matando o Stego. Mas que o Stego dá uma... Ah, matou, mano. Mano, matou meus irmãos, cara. Eu sucumbimos, mano, matando. Mata esse bebê, mano, pra eles verem como é bom matar o seu filho. Quer dizer, o seu irmão, né? Mataram meu irmão, cara. Mataram meus três irmãos ali, ó. Filho da mãe, desgraçado. Vem aqui, ó. Sou mais forte que você, cara. Eu tô crescendo. Nossa. Não! Mano, esse Stegossauro, mano! Não, cara, eu tô muito bravo com esse Stego, mano. E aí? Agora eu vou crescer pra caramba, mano. Pescoçudo, que é o saurópode. Eita, mano, foge, mano. Stego lá atrás, mano. O bicho atacado, esses Stego aí, ó. Mano, ele vai morrer. Esse aqui, ó, ele vai morrer. Esse jogo tá meio bugado. Porque os herbívoros comem os carnívoros, mano. Eles... Tipo, eles não comem planta. Eles comem... Eles, tipo... Eles é carnívoros. Os estegossauro mata o giganotossauro e depois come. Vamos ver aqui. Olha isso, mano. Falei, mano, que ia matar, velho. Estegossauro, bicho atacado. Quer ver? Ele vai comer, ó. Não, não comeu não, mano. Matou por prazer. Morreu! Deve ter reiniciado o jogo, daí morreu. Porque quando você reinicia o jogo, você morre. Quando nós vai crescer, nós vai ser matador de giganotossauro, mano. Dá dois hits só neles, daí eles morrem. Nossa, mano, é muito lerdo. Ele não cresce não, mano. Ô, louco, o bicho demora pra crescer, hein. O giga é mais rápido. Ah, então vamos... Aqui, ó. De giga de novo. Filho da mãe, cara. Tá invadindo o nosso território. Olha o meu tamanhozinho, mano. Ainda estão no nosso território, cara. Ainda estão invadindo o nosso território, esses filhos da mãe. Para de invadir o território dos outros. Ah, o Teresino também invadiu agora, mano. Vamos sair daqui, mano. O Teresino vai comer nós. Vamos ter que matar nosso irmão aqui, né? Ah, não, ele morreu sozinho. É melhor ainda. Delícia, cara. O saurópode, mano, o tamanho. E acho que ainda nem é adulto. O adulto é maior. Vamos lá, irmãozinho. Pensou, mano, em matar? Eu jurava que agora ia me matar, mano. Porque tem uns giganotossauro traíra. Eles fingem que faz amizade com você, mas depois mata você. Olha, esse daqui era grandinho, mano. Esse daqui que morreu e eu ia enfrentar ainda. Pra sumir o corpo dele morto, mesmo o corpo dele estando morto. Quer dizer, mesmo o corpo dele não tando funcionando e ele tá morto, ele tá crescendo, parece. Porque parece que ele tá do meu tamanho, ele é grandão assim mesmo. Se ele fosse grandão, foi um alívio de eu não ter enfrentado ele não, porque é o meu tamanho. Ixi, não tá crescendo. Ah, não, tá crescendo sim. Eu acho que tá. E irmãozinho, vamos... Ah, não, cara. Os caras estão invadindo nosso território, irmãozinho. Olha o saurópode lá, mano. Sucumbimos, bebê, mano. Mata aquele sucumbimos, cara. Isso, mata ele, vai. Delícia. Beber aguinha aqui, né, cara? Ô, louco, nós não cresce. Aí, ó. Olha, ó, crescendo. Olha, mano, os músculos aumentando. Olha isso, ó. Ó, aumentando. Aí, ó. Damos uma esticada já. Tamo maior. Ó. A gente já sabe rugir, porque quando é bebê não sabe rugir. Olha, mano, matando o giganotossauro adulto, mano. Saurópode. Não, cara, o giganotossauro adulto... O giganotossauro lutou tanto pra chegar na fase adulta e você tá matando. É, mas ele também tá na fase adulta, mano. Se alguém matar ele, ele vai ficar muito P. Porque, ó, é difícil chegar na fase adulta, hein. Tem
que sobreviver pra caramba, mano, pra chegar na fase adulta. Já matou o Sucumimo! Valeu, cara! Matou o Sucumimo! Matou o Sucumimos, cara. Isso foi um alívio pra ele ter matado o Sucumimos. Mano, tem que tomar cuidado, mano. É que até nossos parentes da mesma espécie matam a gente. Eu mato aquele Sucumimo. Vai, mano. Eu vou te ajudar a matar. Eu também quero matar. Vai. Sai do nosso território, mano. Senão eu te mato. Ah, não. Sucumimos adulto, mano. Nós temos que tomar cuidado com esse Sucumimos adulto. E aquele Sauropode tá matando todo mundo, mano. Não! Ele vai matar o bebê, né? Ah, não. Eles fizeram amizade. Ah, não. Matou. Quase matou. Não, não vai lá não, irmão! Mano, meu irmão, vai lá, cara. Não vai lá não, você vai morrer. Aqui, ó. Aqui comigo. Senão você vai morrer. Você vai virar purê, mano. Eu dei uma crescidinha, 24 de vida. O máximo de vida que o Giganotossauro tem é uns 850. E aí, rapaz? Você não morreu, que bom, mano. Olha os estegos, mano! Mataram o Giganotossauro adulto, mano. Também são dois estegos adultos. Mano, tô invadindo nosso território, mano. É nosso território. Nós nasceu aqui, então é nosso território, mano. Tô invadindo o território dos... Olha o Sauropode, mano. Sauropode é do mal, cara. Ele é do mal ou ele é do bem? É, às vezes ele tá protegendo nós dos estegossauros. Você tá aqui pra recuperar a vida, porque nós tá crescendo aí perto de vida. Agora nós tem 34 de vida, mano. Bora lá. Recuperar as vidas aqui e ficar com 34 redondo. Ei, rei irmãozinho, mano. Você tá vivo, rapaz. Ele tá voltando lá pro spawn. É que lá no spawn às vezes tem uns giganotossauro que nasce e morre. Eu vamos lá também, mano. Vou ir lá. Ele é um bebezinho, mano. É o bebezinho, cara. Acabou de nascer, mano. Irmãozinho. Irmãozinho, cara. Irmãozinho. Olha outro nasceu lá, mano. Um irmãozinho bonito, cara. Vem aqui, bebezinho. Olha quem fala, mano. Sou bebê ainda também. Nem 100 de vida ainda tenho, pelo menos. E aí, ó. Você quer? Qual é que... Ele é o irmão mais velho? Ele é o irmão mais velho. Ele é mais velho do que eu. Ele tem 58 de vida. Eu tenho 34. Vamos lá, galerinha. Oh, mano, esse daí tem 10 de vida. O bebê não sabe rugir, mano. Será que só poderia pelo menos conseguir crescer um pouquinho pra 17 de vida? Ele vai poder rugir. Mas com 10 de vida não dá pra rugir, não. É muito bebê. Pega, mano, o teto. Na... Olha, 56 de vida, mano. Tô crescendo também aqui, ó. Frescando aqui na água. Mas a nossa fome tá aumentando. Isso que é ruim. Olha aí, água refrescante, ó. Mano, eu tô achando que o Sauropode tinha invadido nosso território, mas ele tá ajudando nós. Deixa eu ver. Depois tem os corpos. Se os corpos do Stego tiver largado, ele tá protegendo nós. Ai, mano. Nossa, meu Giganotossauro bugou, mano. Ele não consegue correr. E ele tá andando retinho assim, ó. Mó bugado. Eu não consigo correr. Não é isso, mano. Gasta estamina, mas eu nem tô correndo. Ah, não. Os estegos tá lá. Olha, ele tá espantando, mano. Ele tá protegendo nós. Que louco. Pronto, acho que desbugou agora, né? Desbugou. Ele é o meu mais velho, cara. 82 de vida ele já tá, mano. Ele tá crescendo. Nós tá bugado. Eu não sei o que tá acontecendo, mas nós bugou. Não, mano, meus irmãos tá largando eu. Ali, mano, nascendo mais. Aí, tô com 70 de vida. E aí, irmãozinho, rapaz, tudo bem? Eu tô bugado, ó. Eu tô bugado, não sei como que isso aconteceu, mas eu tô bugado. Ah, já sei como desbuga. Peraí. Ah, mas o rio não é fundo. E aqui? Ah, não é fundo, cara. Tinha que ser fundo pra talvez desbugar. Juro que... Ah, ele não corre, mano. Mano, meu irmãozinho bebê zarpou, mano.
Obrigado, irmãozinho, por tudo que você fez. E obrigado pelo jantar. Pelo menos eu não vou ficar passando muita fome. Não vai encher muito a barra de fome? Porque ele é pequenininho, né? Vai embora. Comer. Delícia, mano. Gosto de peito de frango, mano. Gosto de asinha. Ai, cara. Nós, pelo menos, tem que chegar no... Acho que o nosso irmão mais velho que tá lá. Se ele tiver vivo, ele já tá com 100 de vida. Ah, mano, por que ele não ficou comigo mais, cara? Acho que ele ficou com fome, daí ele teve que sair. Vamos tentar chegar na... Olha, ele tá crescendo, mano. O bicho tá crescendo, tá vendo? Tá aumentando. Olha aí, ó. Já já eu vou ficar com... Ah, acabou, mano. Acabou. Aí, desbugou. Conforme... Ah, ele cresceu, daí desbugou. Então, se a gente... Olha, ó, crescemos já, mano. Estamos crescendo, 85 de vida. É, deu... Nossa, a fome até que encheu, mano. Nós está crescendo, tá indo, tá, estamos indo bem, por enquanto nós não morremos. A gente está indo bem, a gente está indo bem. Nós já tá criança já, nós não é mais bebê não, nós é shield. Com 100 de vida nós está, sei lá, mano. Só sei que antes, nossa, mano, antes crescia mó rápido, agora, nossa, é adulto? São dois. Eu não dou conta dos dois, não, mano. Só se for, se comer 17 de vida, os dois eu mato. Sai, ó. Ah, o amigo dele morreu, mano. Vamos roubar a comida dele. Não vou deixar ele comer o amigo dele, não. O amigo dele deve ter dado. Clicou no menu, daí morreu. Sai aqui, mano. Sai. Vai enfrentar? Morreu. Vamos comer ele. Ele merece mais ser comido do que os outros. Deixa eu comer. Deixa eu comer, mano. Consigo comer? Não é pra sentar? Aí, 100 de vida, mano. Comidinha ruim, mano. Não dá nem pra comer. Então, vou comer ele. Aí, mano! E não tá travando. Sai! Tem que dar espaço, mano. Pra poder ir. Pare de invadir nosso território, sucos. E ainda mata a gente. Vão no território de vocês. Seus bostinhos. É verdade, mano. Uns bostinhos. Ah, cara, que raiva, mano. Só comemos ficar invadindo nosso território. Esses pedacinhos de cocô, mano. Mano, eu não consigo chegar na fase adulta, não. Olha que filho da mãe. Mano, você matou meu irmão, rapaz. Vem aqui, rapaz. Vem. Delícia, cara. Ele me mata, mano. Esse trodão me mata. Eu tenho pouca vida. O trodão me mata.
O Troodon é mais forte do que eu. Porque o Troodon é adulto, né? Ai, galera, tomara que você gostou do vídeo. Eu dei vontade de xingar os caras agora. Que é muito chato. Nossa! Uma caverna, mano. Bom, eu acabei morrendo. Não consegui chegar na fase adulta. Graças àqueles sucumimos que deve ter renascido e voltou. Me matou. Vamos matar esse carno. Então, galera. Ah, vai se ferrar, mano. Ah, vai se ferrar. Que raiva! Tomara que tenha gostado do vídeo. Ó, se vocês. Se eu. A mim não adivinhando do vídeo. Mas se eu fosse admin nesse jogo, mano, eu ia banir gostoso, cara. Ô, os caras chatos, mano. Pode ver. Mano, se tem gostado indo atrás deles lá e eles fugindo, mas. Aqui, ó. Ó. Aqui, velho. Ele vai olhar pra mim e correr atrás de mim, ó. Eu te odeio, mano. Eu te odeio. Dá vontade de xingar. Xingar, mano. Dá muita vontade de xingar. Eu sou mais rápido. Será? Vamos ver. Eu tenho mais estamina, né? Que... Oh, não. É sério, mano. Não, sério, não precisa assistir essa parte do vídeo, não. Os caras chatos. Então, turma, tá gostando do vídeo? Dá like se gostou e falou.